Sto fatemi. Uma noite com uma pessoa é uma coisa. Duas noites com a mesma pessoa é praticamente um convite para a terceira noite. Esse é daqueles momentos que você não sabe se o cara é intenso porque é charmoso ou se é intenso porque é maluco. Qual você acha que é o meu caso? Os dois. Até quando você fica? Eu acho que você tá querendo me mandar embora. Fala. Até quando você fica? Tá tudo certo. Não, não tá tudo certo, não. Não tem ninguém te cobrando nada. Ah, não tem, não? Como não? Você não sabe o que eu fiz pra estar aqui hoje. Então tá, me conta. Cara, quer saber? O que você fez? Então? Do quê? De mim? Você não é tão sortudo assim.